Fatos sobre animais que eles não querem que você saiba. Número 1. Quando uma fêmea de pinguim perde o filhote, ela pode roubar o bebê de outra, guiada por um instinto materno descontrolado. Número 2. Os cervos não enxergam a cor laranja, o que torna os tigres praticamente invisíveis antes do ataque. Número 3. Os falcões não têm garras tão fortes quanto as águias, então usam os pés como punhos para golpear suas presas do ar. Número 4. Os tatus podem atrasar a gravidez por meses se o corpo da fêmea não estiver preparado, controlando o nascimento de forma impressionante. Número 5. Um parasita faz os ratos se sentirem atraídos pela urina dos gatos, apenas para que sejam comidos, e o ciclo do parasita continue. Se inscreva para mais curiosidades como essa.